Parque Primavera dá prosseguimento ao programa de pedidos. Agora vamos a mais um número musical que alguém que está de blusa azul, saia amarela e sapato roxo oferece ao senhor Jacinto como prova de amor e carinho. Mendonça é uma mulher de azul, amarelo e roxo. Isso não é mulher, só pode ser escola de samba. Meu São João da Barra Limpa, o que, que é isso aí? É muita mulher num corpo só? Me belisca que eu quero ver se eu tô sonhando. Tá falando comigo? Eu não tava, mas agora já tô, né? Com perdão da má palavra, mas a senhora é de arrepiar pelo de tapete, dona. Eu, quando vejo mulher assim, meus olhos brincam de cirandinha, né? Não estará a senhora doidinha querendo assim contrariar mão demônio aqui com o Jacintão de Jurumim do Ribeirão? Casar com você? É. Que papo engraçado. Engraçado, engraçado é o seu Manuel da Quitanda, né? Mandaram ele pagar imposto de renda na ponte e ele foi e quase morreu afogado. Boa, gostei. Você está me achando legalzinha? A senhorinha me deixou mais contente que formiga em açucarelho, nem. É? Então eu sou legal mesmo? Senhora, a senhora é de fazer a gente sentar na brasa, né? O que a senhora tem de bom não está escrito em nenhum dicionário, dona. Que mulherão, mas só de orelha tem 2 quilos certinho. Oh, você tá aí debochando, cara. Você é mentiroso. Mentiroso, mentiroso é o rato chorando no enterro do gato, né? Por acaso a senhora não tá assim com vontade de ponhar o meu sobrenome na sua assinatura? Não? Eu? Quem sabe, né? Sabe como é, né? Reparando bem, você é bonitão. Ai, meu São Crispim, vai chover jabá em Jurumim. Se não for a molação, dona, eu posso dar um abraço na senhorinha? Sem essa, ô cara, sem essa. Você nunca abraçou mulher? Bem, no primeiro abraço que eu dei numa mulher, eu fiquei que nem rótulo na garrafa, né? Só saí quando me puxaram. É, você é bem interessante. Interessante, interessante é macaca fazendo tricô de cipó pra macaquinho que vai nascer, né? Formidável, formidável. Você gostou de mim, filhinho? Gostei muito, mamãezona. Eu sou bacaninha, sou? Você acha que eu sou legal? Eu só não acho como confirmo e reconheço, né? Quando eu escuto mulher falar assim, eu fico doidão, dona. A senhora me alegra mais que um aumento de ordenado, né? Isso é mulher de namorar rezando, crendo aos padres. Ai, que braço roliço. Que cheiro perfumado que ela tem. Você não tem namoradinha? Bem, a última namorada que eu tive foi quando o Santos Dumont ainda estava tirando o retrato para sair na nota de 10, né? E agora? Não tem nenhuma garota no momento? Bem, agora eu tô feito purga em cangote de estalta, nem. Eu não tenho mulher nem pra me dar bom dia. A senhora não estará querendo ser minha marida até eu vestir o pijama de madeira? A senhora não quer casar com eu até o dia de eu ir pro viveiro dos defuntos? Você tem expressões muito pitorescas. É uma pena que não tenha uma namoradinha. Você merece. Mereço, mas ninguém reconhece, nem.
Eu não tenho é sorte mesmo. Quando eu ataco de bombeiro, o incêndio já se apagou, né? Em matéria de namoro, eu tô mais desligado que rádio de surdo. Tadinho dele. Mas olha, eu percebo que você é um pilantrinha. Você tem as suas mumonhas. O pai que me ensina, né? É como ele diz, filhote de onça já nasce pintado, né? E você caiu logo para o meu lado, não é, seu malandrinho? É como diz o pai, né? Macaco sabido não pula em galho podre, né? Adorei você. Você é muito divertido. Divertido? Divertido é beber vinho madeira e depois sair cuspindo sarrafo, né? Você está me olhando de um jeito assim meio esquisito. É que eu tô com os maus pensamentos fervendo na prateleira, né? Eu tô com uma baita de uma vontade de dar um beijo na sua cara, né? Não, nada disso, Benzoca, nada disso. Me chamou de Benzoca. Vai chover farofa na Groenlândia agora. Olha, se você me beijar, sabe o que acontece? Cai um braço seu. Imagina, se beijar a mulher dos outros, derrubasse braço, nessa cidade só tinha maneta. Era um verdadeiro festival dos aleijadinhos, né? Mas, dona mulher, a senhora não quer mesmo casar com eu? Ah, não dá pé, meu boneco. Eu tenho um nível de vida muito bacana e você é pobre. Ah, mas é como diz o pai, né? Antes ser pobre honesto do que ser rico sem vergonha, né? Certinho, garoto. Mas eu preciso ir. Olha, qualquer dia eu apareço e você me convida pra almoçar, tá? Eu adoro um franguinho. Frango? Quando tem frango em casa de pobre é porque a urubu andou voando baixo, né? Mas pode ir, não faz mal. É mais um anjo que foge da minha nuvem, né? Mas um dia eu vou fazer 13 pontos na minha loteria. E o dia que eu fizer, eu prego fogo!